durch. Субтитры. Não, vem pra cá, mano. É alto. A gente vai lá pra ponta, ó. Vem pra cá. Tira uma foto aqui. Tô descendo.
Já sabe por que que não vem não vem... não tem casa aqui, né? As ondas são tão grandes que elas batem nessa parede aqui, ó. Aqui, mano, no morro. Eu tô falando sério. É, elas batem aqui, ó. Aqui embaixo. Depois eu vou te mostrar um vídeo. Tá frio! Esqueci o casal. É, eu vou colocar uma roupa ali dentro. Ih, tá fechado. Pô, rolou demais pra mim pra cá. Não, eu quero entrar e subir lá em cima. Dá, mas tá fechado já. É 18, já era. Dá pra ir por trás. Elas molham. Elas batem aqui na parede e sobe. Cuidado aí, hein? Ai! Calma. Não, eles vão de jet ski. São os bandidos. São os bandidos.
Como que é? Menina. Aqui não pode vir pra cá, não. Eu vou do outro lado, deve ter alguma coisa lá. Descer por onde? Thank you.
Let's go. Yes, we can go with the car there. And then we go to the beach together. Que susto! Thank you.
Empresta aquela câmera. A lente, por favor. Deixa essa capinha aqui. Stay there, take a picture. Stay here. I just don't... Yeah. Another one. I just took you and the waves, you know, outside. Yes. But if you want a big one, I can take it. Yeah, take it. I'll take it with my cell phone. It's a good, it's a good camera. You sent me. The waves are so bigger than you don't have houses here.